aqui no Ginásio Romão. É só alegria nesta tarde maravilhosa de segunda-feira, comemorando a Páscoa para todos. Tá gostando da festa? E você, tá gostando da festa? Quantos aninhos você tem pra câmera? 3 aninhos, olha só, e você, quantos aninhos? Alegria, essa criançada tem de sobra. Entusiasmo, nem se fala. Com as arquibancadas completamente lotadas, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social realizou a alegria de mais de 3 mil crianças no Ginásio Romão, com o evento intitulado Páscoa para Todos, na tarde desta segunda-feira, dia 25 de abril. Sônia, realmente uma festa fantástica. Páscoa para todos. Maravilhosa. Este ano eu fiquei muito feliz porque o Mascarenhas e o Municipal nunca haviam participado. Então eu pensei assim, ou vai fazer para todos ou não vai fazer para ninguém. Mas graças a Deus nós temos parceiros maravilhosos. Nós conseguimos porque foram 1.600 ovos a mais que o ano passado. A coisa mais boa do mundo, gente, é mexer com criança, porque a inocência delas, olha a felicidade delas, foi muito bom. E o ano que vem, se Deus quiser, a prefeitura vai proporcionar outra vez essa festa. Uma verdadeira festa é o que fazem as crianças acompanhada de seus respectivos professores e diretores. É uma satisfação muito grande para você como diretora da escola ver essa alegria dessas crianças aqui hoje. É uma festa incomparável, né? Porque a gente ensina realmente na escola o verdadeiro sentido da Páscoa. Isso é muito importante, esse entrosamento deles, essa vinda deles aqui, esse passeio para eles é coisa muito, muito boa, muito divertido para eles. Além de toda essa alegria proporcionada a essas crianças, elas também aprendem o verdadeiro significado da Páscoa. Vamos falar agora com o bispo Dom Francisco Carlos da Silva. Realmente um evento muito bonito aqui hoje, integrando toda esta criançada. Sem dúvida, é uma tarde especial, um momento de júbilo, de alegria, ao ver tantas crianças reunidas, apesar da tarde calorosa, mas mais calorosa ainda é a alegria e esperança que essas crianças transmitem a todos nós. Celebrando este tempo pascal, a Páscoa significa vida, ressurreição, vitória. Portanto, aí está a esperança de todos nós em cada criança que vive a alegria de ter uma família, de ser fortalecida, amparada e estimulada a caminharem na verdade, no bem e na justiça. Energia essas crianças têm de sobra e acompanham atentas a apresentação realizada no interior do ginásio, dentro da quadra. Quando é hora de soltar o grito, elas não economizam. Prefeitura de Ituiutaba. Nosso trabalho é para você.